Você está no meio de uma rua estreita. Pedra dos dois lados. A luz do fim de tarde escorre dourada pelas frestas, e o ar carrega um cheiro de canela e mirra, poeira quente e suor humano. Lá na frente, alguém ri. Riso de festa, riso de gente que acredita que o amanhã ainda pode ser bonito. Mas aqui, bem aqui onde você está, existe um dilema que aperta o peito como uma mão fechada. Porque o poema que você está prestes a atravessar não é um poema seguro. Ele encosta num lugar que a gente tenta esconder. Desejo, corpo, olhar, toque. E você sente a pergunta cutucando por dentro, como se fosse sua própria voz. Se isso é santo, por que eu tenho medo? Se isso é sujo, por que eu sinto fome? E se o que você chama de vergonha é, na verdade, um campo de batalha? Você caminha mais um pouco. O chão é áspero, pequenas pedras soltas rangem sob as sandálias. Há pulseiras tilintando em algum lugar. O vento traz o som de tecido batendo, túnicas, véus, cintos de couro. Você não entra em um tratado. Você entra num cântico. Um cântico que respira. Um cântico que tem gosto. E o primeiro choque é este: a Bíblia não desvia os olhos do amor. Ela não cobre o rosto quando fala de desejo. Ela coloca você no meio do caminho e diz: olhe, sinta, escute. Eu sou Lu Martins, o evangelista do canal Palavra Pura. E hoje, você atravessa Cântico dos Cânticos do capítulo 1 ao capítulo 8. Não como quem abre um livro de regras, mas como quem entra numa casa acesa à noite e percebe: tem fogo na lareira, e esse fogo pode aquecer ou queimar. E a pergunta que não quer calar: Cântico dos Cânticos é sobre sexo? Ou é sobre algo ainda maior? A cena se abre como cortina. Você sente o perfume primeiro, é como se alguém tivesse quebrado um vaso de unguento no ar. O cheiro gruda na memória. E então você ouve a voz dela. Não é tímida. Não é vulgar. É urgente. É humana. Beije-me ele com os beijos da sua boca, porque melhor é o teu amor do que o vinho. A frase pousa no peito e pesa. Porque ela não pede migalhas. Ela não pede um amor de fantasia. Ela quer amor inteiro. Presença. Sabor. Realidade. Você olha ao redor, e as amigas dela estão ali, um coro. Elas respiram juntas, trocam olhares. Elas não tapam os ouvidos. Elas respondem como quem reconhece algo verdadeiro: para te amarmos, não falta motivo. E você sente a primeira fisgada. Existe um jeito de falar de amor com honra, sem transformar em mercadoria, e sem transformar em culpa. Ela toca o próprio braço. A pele sente o vento. A voz dela fica mais baixa, como se um pensamento antigo subisse pela garganta. Eu sou morena, porém formosa. E aí vem a confissão, rápida como lágrima que a gente tenta enxugar antes de cair. Não repareis em eu ser morena, porque o sol resplandeceu sobre mim. Você vê o rosto dela de lado, um rosto bonito, mas marcado. Um cansaço nos olhos. Como quem já trabalhou demais. Como quem já foi olhada com desprezo por gente que se acha limpa. Ela carrega histórias no corpo. E você se pergunta, sem querer, quantas pessoas hoje também carregam história na pele, e acham que Deus só aceita gente sem marca. O amado não aparece como um predador. Ele não chega como quem toma. Ele chega como quem contempla. A voz dele atravessa o ar e encosta nela com delicadeza, mas com firmeza. Eis que és formosa, ó minha amiga, eis que és formosa. Você sente o peso da palavra minha aqui. Não é posse de abuso. É pertencimento de aliança. É você tem lugar. É você é vista. E o cântico continua, e cada linha é como um passo dentro de um jardim. Você quase sente folhas roçando na pele. Ele fala de olhos como pombas, de colunas, de perfumes. Ela fala de leito verdejante, de casa perfumada. Não é pornografia. É poesia com reverência. É o corpo como linguagem do amor, não como objeto de consumo. Mas então, como todo amor verdadeiro, a beleza não caminha sozinha. A rua escurece.
A noite cai como um manto pesado. E você percebe, o cântico não é só lua e perfume. Ele também é busca. Ela se levanta. Você ouve o render do chão. O coração dela acelera. A mão procura o tecido do manto. A garganta seca. Ela fala, e a voz dela treme, porque a ausência dói mais quando a presença já foi provada. De noite, em minha cama, busquei aquele a quem ama minha alma. Busquei-o e não achei. Você sente a cama fria. O vazio do lado. O silêncio que grita. Ela não fica parada. Ela se levanta. Levantar-me-ei agora e rodearei a cidade, pelas ruas e pelas praças. Buscarei aquele a quem ama minha alma. E você vai com ela. O chão de pedra está gelado. As sombras são longas. Uma brisa corta o rosto. E você percebe um dentro de você, porque o amor às vezes parece tão perto, e depois some. Ela dobra uma esquina, e os guardas aparecem. Você ouve metal batendo, lanças, espadas, escudos. Os olhos deles são duros. Eles patrulham como quem não quer confusão na madrugada. Ela pergunta, e a voz dela é insistente. Vistes aquele a quem ama minha alma? Os guardas se entreolham. Não respondem com cuidado. A cidade pode ser cruel com quem busca amor no escuro. Você sente o peso do mundo moderno aqui, mesmo sem celular, mesmo sem luz elétrica. Porque a nossa noite também tem guardas. Guardas invisíveis. Vergonha. Traumas. Vícios. Comparação. A ideia de que a gente só vale se for desejado, ou a ideia de que desejar é sujo. E o coração fica dividido, ou se esconde, ou se vende. Ela continua. O fôlego fica curto. O manto arrasta no chão. E então? Apenas me aparte deles, logo achei aquele a quem ama minha alma. A frase cai como água em terra seca. Você vê o encontro. Não é barulhento. É intenso. Ela segura nele. Os dedos apertam o tecido da túnica dele. Ela não quer soltar. Agarrei-me a ele, e não o deixei ir. Você sente o alívio como um suspiro que sai do fundo do peito. E então o cântico faz algo que parece simples, mas é uma chave de ouro. Ele coloca limite. Conjuro-vos, ó filhas de Jerusalém, que não desperteis nem acordeis o amor, até que queira. O poema não grita apague o fogo. Ele sussurra, espere o tempo do fogo. Ele honra o desejo sem soltar o desejo na rua como bicho sem coleira. Você anda mais alguns passos dentro desse livro e as imagens ficam mais nítidas, mais vivas. Ela descreve o amado com detalhes. Você quase vê a poeira nos pés dele, o brilho do sol no cabelo, a mão forte de trabalhador. Ela fala como quem contempla, não como quem consome. E ele também descreve ela. Ele fala do pescoço, do rosto, do corpo como paisagem de beleza. E a cada metáfora, você sente. Aqui tem prazer, e aqui tem honra. Mas o cântico não deixa você ficar só no perfume. Ele te leva para o conflito. Porque quando o amor é verdadeiro, ele expõe medo. Ele expõe insegurança. Ele expõe a tentação de fugir. A noite volta. Ela ouve uma batida. Toque, toque. O som é pequeno, mas no silêncio vira trovão. A voz do amado atravessa a porta. Abre-me, minha irmã, minha amiga, minha pomba, minha imaculada. E você sente a doçura na forma como ele chama. Mas ela responde com uma hesitação que parece muito com a nossa. Já despi a minha veste, como a tornarei a vestir? Já lavei os meus pés, como os tornarei a sujar? Preguiça? Medo? Autoproteção? Você se pergunta, quantas vezes eu atraso a porta para o amor, porque amar dá trabalho? Ele põe a mão pela fresta. Você sente o ar mudar. Algo dentro dela se move. O coração dela bate mais forte. O meu amado meteu a sua mão pela abertura da porta, e o meu coração se comoveu por causa dele. Ela se levanta. Você ouve o som do ferrolho. E ela toca na maçaneta, e os dedos dela ficam perfumados de mirra. Como se o amor deixasse marca.
como se a presença dele deixasse cheiro. Ela abre, e não há ninguém. O vazio volta como vento frio. Ela chama. Nada. Ela corre. O coração dela fica na boca. Busquei-o e não o achei. Chamei-o e não me respondeu. A rua engole a voz dela. E aí vem uma das cenas mais duras. Os guardas aparecem de novo. Dessa vez, não como patrulha distante, mas como violência. Eles a encontram na noite, e a noite não tem misericórdia. Acharam-me os guardas que rondavam pela cidade, espancaram-me, feriram-me, tiraram-me o meu manto. Você sente o choque, a humilhação, o tecido arrancando da pele. E você pergunta por dentro, com o estômago embrulhado, por que a busca por amor às vezes vira ferida. Ela não se cala. Mesmo ferida, ela fala com as amigas. Conjuro-vos, se achardes o meu amado, que lhe digais que estou enferma de amor. E as amigas perguntam, que é o teu amado mais do que outro amado? E então ela descreve. Ela pinta o amado com palavras como quem segura uma lembrança para não enlouquecer. Ela fala de brancura e rubor, de cabeça como ouro, de olhos como pombas junto às correntes das águas. Você sente que isso não é só atração física. É admiração. É aliança. É história construída. E as amigas respondem, e de repente o cântico vira uma comunidade. Não é só dois corpos. É um povo aprendendo a honrar o amor. Para onde foi o teu amado? E buscaremos contigo. Você percebe? Há um jeito de procurar amor sem fazer isso sozinho. Há um jeito de ter gente ao lado que não te apedreja, mas te ajuda a encontrar o caminho. E então, no meio do poema, aparece uma frase que soa como bandeira levantada no alto de uma casa. Eu sou do meu amado, e o meu amado é meu. Isso não é um contrato frio. É entrega. Não é eu pertenço porque fui comprado. É eu pertenço porque escolhi, e fui escolhido. O cântico te mostra que amor não é tomado à força, amor é dado em segurança. Agora, caminhe comigo para o coração dessa revelação. O poema abre uma porta e você entra num jardim. Você sente a umidade no ar, cheiro de romãs, de açafrão, de nardo. O som é de água correndo ao longe. Uma fonte. E o amado chama a noiva de um jeito que muda tudo. Jardim fechado és tu, minha irmã, noiva minha, manancial fechado, fonte selada. Fechado não para sufocar, fechado para proteger. O mundo lá fora grita, mostra, exibe, vende, entrega sem segurança. Ou então grita do outro lado, esconde, cala, sinta a culpa, finge que não existe. Mas aqui, no jardim, a voz é outra. Deus não apaga o fogo. Ele cerca o fogo com pedras firmes para que aqueça a casa e não queime a cidade. A noiva responde. Ela não responde com medo. Ela responde com consentimento, com liberdade. Levanta-te, vento norte, e vem, vento sul, assopra no meu jardim, para que se derramem os seus aromas. E você sente a beleza do desejo no lugar certo, não como um roubo, mas como uma oferta segura. O amado entra no jardim, não como invasor, mas como esposo. Venham ao meu jardim, minha irmã, noiva minha, colha minha mirra com meu bálsamo, como meu favo com meu mel, bebo meu vinho com meu leite. E a voz do cântico não fica cínica, ela fica solene. E como se o próprio céu, observando a aliança, dissesse, comei, amigos, bebei abundantemente, ó amados. Você sente o choque? A Bíblia não trata o prazer como inimigo quando ele nasce dentro de aliança. Mas o cântico continua puxando você pelo braço, porque a vida não é só jardim. A vida também é campo de batalha. Eles falam de pequenas raposas. Raposas que entram na vinha e estragam as uvas. Você quase ouve o estalo de galhos, o farfalhar rápido. Apanhai-me as raposas, as raposinhas, que fazem mal às vinhas, porque as nossas vinhas estão em flor.
Quais são as raposinhas hoje? Uma mensagem escondida. Um flerte inofensivo. Um segredo no histórico do celular. Uma comparação constante que mata a gratidão. Um vício silencioso que rouba a ternura. O cântico não trata isso como detalhe. Ele chama de raposa. Pequena, mas destruidora. O amado chama. A noiva responde. Às vezes ela corre, às vezes ela hesita. Porque amor real passa por amadurecimento. E o poema segue como uma dança entre presença e busca, prazer e limite, desejo e honra. Você chega em Cântico capítulos 6 e 7 e sente as palavras tocarem o chão com mais segurança. Eles não falam como adolescentes perdidos. Eles falam como casal que aprende o ritmo. Ele contempla cada parte dela com respeito. Ela contempla ele com alegria. Não há pressa de usar. Há prazer de apreciar. E então, como uma lâmina brilhando à luz, aparece um dos versos mais fortes do livro. Ela fala com voz firme, como quem já sangra, já busca, já encontra, já perde e encontra de novo. Põe-me como selo sobre o teu coração, como selo sobre o teu braço, porque o amor é forte como a morte, e o ciúme é duro como a sepultura. As suas brasas são brasas de fogo, labaredas do Senhor. Labaredas do Senhor. Você sente o peso dessa frase no estômago. O amor não é um brinquedo. Ele é fogo de Deus. E ela continua. As muitas águas não podem apagar o amor, nem os rios afogá-lo. Quantas águas tentam apagar você? Água de vergonha. Água de passado. Água de abuso. Água de pornografia. Água de traição. Água de frieza. E o poema olha para você e diz: há um amor que não morre com pouca coisa. Agora, escuta esse golpe final, que parece falar direto com nosso tempo de compra e venda. Se alguém desse todos os bens da sua casa pelo amor, certamente o desprezariam. Amor não se compra. Não se negocia. Não se arrasta para o mercado. E o cântico caminha para o fim como uma música que desacelera, mas não perde força. Há lembranças de juventude. Há conversas de família. Há o cuidado com a vinha, com o jardim, com o nome. E você sente que o livro inteiro está te levando para um veredito silencioso. Desejo não é lixo, desejo é fogo. E fogo precisa de altar. Agora, respira. Porque a poeira baixa. A música ao longe parece fogo se apagando depois da meia-noite. E você volta para a sua sala. Você sente o peso do seu próprio corpo na cadeira. O brilho do celular na palma da mão. O histórico de buscas como um quarto secreto. As lembranças como cicatrizes que coçam. E a pergunta muda. Não é mais a Bíblia fala de sexo. A pergunta vira: o que eu faço com o meu desejo? Veredito espiritual. Deus não te cria para ser um consumidor de pessoas. Deus te chama para ser um amante com aliança. O amor que Cântico canta não usa, não compra, não descarta. Ele protege. Ele espera. Ele se entrega com segurança. O espelho. Você vive num mundo que te puxa para dois extremos. Um extremo te diz: tudo é permitido, ninguém é de ninguém, usa e segue. E esse caminho deixa um rastro de vazio, porque depois do toque vem o silêncio e a sensação de ser só um corpo no escuro. O outro extremo te diz: desejo a sujeira, cala, finge que não sente. E esse caminho te racha por dentro, porque você vira duas pessoas, a que canta por fora e a que sangra por dentro. Mas o cântico te entrega uma terceira estrada. Desejo na luz, com limites, com honra, com verdade. Se você é casado, Deus te chama a cercar seu jardim, conversa, fidelidade, ternura, perdão, presença real, coragem de arrancar as raposinhas antes que elas destruam a vinha. Se você é solteiro, Deus não te humilha por ter fogo. Ele te chama para não acender o incêndio antes da casa estar pronta. E se você está quebrado, envergonhado, confuso? Em Cristo, você não é lixo. Você é amado.
O convite: fecha os olhos por um instante, se você pode. E fala com Deus como quem volta para casa depois de andar muito na noite. Senhor Jesus, o meu coração tem fome. Eu tenho medo do meu desejo, ou eu tenho sido arrastado por ele. Eu te entrego o meu jardim. Eu te entrego minhas portas. Eu te entrego minhas raposas escondidas. Me ensina a amar sem consumir e sem me esconder. Me dá pureza que não é máscara, é cura. Me dá coragem para esperar, coragem para reparar, coragem para ser fiel. Põe o teu selo no meu coração. Se essa palavra te alcança, escreve nos comentários, selo no coração. E compartilha esse vídeo com alguém que vive entre culpa e consumo. Se inscreve no Palavra Pura, porque aqui a gente não negocia a verdade, e não abandona ninguém na noite. O amor é forte como a morte, e em Cristo, a morte não tem a última palavra.